Boa tarde a todos e a todas. Estamos começando o nosso segundo Café para Lattes, aqui pelo Instituto de Filosofia Espírita Herculano Pires. É uma satisfação hoje a gente receber Eduardo Silveira, Fábio Diório, sejam muito bem-vindos. Quero mandar aqui desde já um abraço para quem já está aqui conosco: Alessandra, Maria Aparecida, Sidney, Ana Helena, Isa Maria, Rosângela e Marise, das pessoas que mandaram aqui um alô no chat. Andréa Maruta também, seja bem-vinda. Valquíria de Aguiar também, seja bem-vinda. Meus amigos, gratidão desde já de tê-los aqui conosco, né, participando desse momento. Sejam muito bem-vindos. E eu gostaria de pedir para vocês darem as boas-vindas também, conversarem um pouquinho aqui com o nosso público. Começando pelo Fábio. Boa tarde, Lindenberg. Boa tarde, Eduardo. Para mim é um grande prazer e uma grande satisfação poder estar aqui com vocês nesse bate-papo, nesse café da tarde, né? Que é bem bacana. Tive a oportunidade de acompanhar o primeiro café. Sem dúvida, parabenizo aí o canal do Instituto Herculano Pires. Parabenizo na pessoa do Lindenberg essa iniciativa que, sem dúvida, tem muitos frutos a dar pelas reflexões que traz a respeito dos temas que aborda. Parabéns mesmo, e para mim é uma satisfação poder estar aqui, sentado com vocês, para a gente discutir alguns pontos aí da filosofia, algumas ações que nós podemos pensar juntos, para, né, colocar em prática e fomentar o estudo e as reflexões dentro das casas espíritas, dentro do movimento espírita. E acho que, antes de mais nada, eu convido as pessoas, né, meu boa tarde para as pessoas, para a nossa audiência aí, para os internautas que estão acompanhando, e eu convido as pessoas a colocarem também os seus questionamentos aí na parte do bate-papo, do chat, para que enriqueça, né, essa discussão e essa reflexão. Então é isso, fico muito satisfeito e muito obrigado pelo convite, Lindenberg. Imagina, a gente que agradece a você, Fábio. Eduardo, por favor, meu amigo. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, Lindenberg, Fábio. Eu posso dizer que eu estou extremamente feliz, né, de estar aqui, de compartilhar com vocês. Esse espaço é um espaço aí que o Lindenberg abriu para nós desde o momento que nós, né, fizemos essa parceria com o IEF. É muito muito feliz esse encontro aqui, e eu agradeço essa oportunidade de poder estar aqui, conversar um pouco mais a respeito da filosofia, a respeito do espiritismo. E também junto, eu vejo aqui no chat aqui, várias pessoas que eu já conheço lá do IEF, companheiros aí que também nos ajudam nesse caminhar aí de divulgação, né, da doutrina dos espíritos, do estudo filosófico. Então, eu me sinto muito feliz de estar aqui, que possamos ajudar, então, aí nesse esclarecimento, através da nossa conversa de hoje, possamos aí cada vez mais compartilhar os nossos conhecimentos, as nossas experiências. E mais uma vez, né, que nós possamos manter sempre esse contato, esse amparo aí, não só espiritual, mas esse contato que a gente faz através desses meios virtuais aqui, né? Muito obrigado pela oportunidade. Perfeito, Eduardo. Gratidão a você e ao Fábio pelas palavras iniciais, né? Por recepcionarem, né, as pessoas que estão chegando também. Quero mandar aqui um abraço também para outras pessoas que colocaram aqui o seu alô: a Cristina, Célia, Vera. Vera, que é do Instituto Herculano Pires, está sempre conosco. Adriana Dias, Geni Rodrigues, Tânia, que nos acompanha diretamente de Santa Maria, também do Instituto Herculano Pires, Walter José Teodoro, Emília, Elianara, Kleber e Márcia, e também Valéria. E a nossa amiga Eliana também, Eliana Ferrer, seja bem-vinda,
né? É uma pessoa muito, muito querida, muito participativa também no, no, nas atividades que envolvem o espiritismo, né? Heloísa, que está nos acompanhando também, diretamente lá de Belém do Pará, seja bem-vinda, minha amiga. E é isso, gente. Hoje a gente vai conversar, nosso tema de hoje, né? Com a participação especial do cachorro da, da vizinha. Olha, gente, é impressionante. Começou a live, seja qual for, o cachorro começa a latir. É uma coisa incrível. Hoje a gente vai conversar sobre os desafios de se estudar filosofia espírita no Brasil. E uma questão que a gente pode trazer desde já, né? Desde já, é que esses desafios têm a ver diretamente com os desafios de se estudar filosofia no Brasil. Né? As duas coisas estão ligadas aí. A gente poderia até pensar numa gradação, né? Há muitos desafios para se estudar filosofia espírita, assim como há para se estudar filosofia, assim como há para se estudar ciências humanas de maneira geral. Então, são questões que estão completamente interligadas, né? E nessa primeira rodada, eu combinei com o Fábio e o Eduardo para que eles possam apresentar para quem está nos assistindo, né, as suas iniciativas ou individuais ou coletivas, as ações que eles têm participado, né, que têm ajudado a fomentar o estudo do espiritismo, a pesquisa, o resgate histórico de informações ou de personagens ligados ao espiritismo, o fomento da filosofia espírita, da pesquisa, enfim. Então, nesse primeiro bloco, a gente vai conversar um pouquinho sobre essas iniciativas e depois eu falo um pouquinho do Instituto Herculano Pires também, para quem está nos assistindo. E, desde já, convidamos a todos e a todas, né, a curtirem, se inscreverem no nosso canal aqui no YouTube, para serem notificados, né, futuras transmissões, futuros vídeos. A gente tem uma programação bem bacana acontecendo aqui no nosso canal. E aí eu gostaria de começar nessa rodada com o Eduardo sobre essas perspectivas, né, da atuação, da sua atuação dentro do movimento espírita e que fomenta a pesquisa, o estudo, enfim. Bom, Lindenberg, eu assim posso dizer que eu sou um espírita novo, né, que não sou aquele espírita que, né, nasceu em berço espírita, então, mas eu já conheci a doutrina através de leituras, né, eu confesso que eu fui aprender muito mais quando eu comecei mesmo a frequentar uma casa espírita, e aí que eu comecei, na verdade, mudou o olhar, né, que eu tinha, porque às vezes quando você está de fora, eu sempre tive aquele, nunca fui uma pessoa do senso comum, assim, no sentido de aceitar as coisas, eu sempre procurava entender, mas quando você começa a frequentar e se envolver no meio espírita, algo parece que lhe toma, né, e você, e comigo foi bem arrebatador, né, então, e principalmente depois porque eu sempre gostei de filosofia e eu não sabia o que tinha, quando eu ouvi falar em filosofia espírita, eu falei, o que que é isso, né, porque eu achava aquela coisa que a gente vem sempre, né, também é senso comum que o espiritismo da religião, né, e aí eu fui buscar entender, conheci, aí foi que eu conheci o IF, e quando conheci o IF, foi abriu as portas, né, porque juntou, né, o conhecimento, ao espiritismo, a filosofia que eu gostava, eu sempre, né, sempre tive curiosidade, mas como a gente estava conversando aí nos bastidores, o meu caminho, eu não comecei na área de humanas, né, comecei na área de exatas, mas algo sempre me puxava para essa parte. Então, eu comecei a me envolver em estudos, né, filosóficos, começava a participar de cursos, e quando podia, de alguma forma, que surgia alguma oportunidade, se eu pudesse dar né, auxiliar em aulas, assim, em alguma coisa, eu sempre auxiliei. Mas o IEF foi a minha casa, que abriu as portas aí para a filosofia, né, e também o espiritismo. Hoje, hoje as minhas ações são individuais e coletivas ligadas inteiramente ao IEF, né? Eu dedico aí boa parte do meu tempo ajudando. Lá no IEF eu faço parte, né, da diretoria que trabalhamos, eu cuido da parte dos cursos, então a gente está sempre viabilizando os cursos de filosofia espírita, cursos modulares,
essas parcerias que agora a gente começou também com o Instituto de Filosofia Espírita Herculano Pires. Então, a gente, meu trabalho é bem nesse sentido de viabilizar os cursos, achar as ferramentas e as formas para a gente poder divulgar cada vez mais o estudo da filosofia espírita. Então, e lá no Instituto a gente desenvolve os estudos, a gente tem um curso regular de filosofia espírita que dura 4 anos, a gente diz até que é um curso como se fosse uma universidade, porque são 4 anos onde o aluno vai aprender e é uma imersão, né, na filosofia, não só a espírita, mas na filosofia, porque a gente fala, e isso que eu achei o diferencial, e até por isso que eu me encantei, porque a gente fala de filosofia. Aliás, é uma coisa que a gente sempre difunde, que não há filosofia espírita ou filosofia tradicional, mas sim filosofia, e o espiritismo também se enquadra dentro da tradição filosófica, é filosofia, embora o espiritismo tenha a sua especificidade enquanto filosofia, mas é filosofia. Então, a gente desenvolve esses cursos de filosofia, os cursos modulares, que são cursos mais específicos, né, com temas específicos, que quando, né, surge algum expositor que queira trazer um conhecimento que vai agregar, a gente viabiliza esses cursos. Então, a maior parte, assim, da minha ação, e também de ajudar, né, o próprio Instituto IEF, a gente aceita pesquisas, quem tem algum artigo, alguma pesquisa que queira que a gente publique lá no Instituto, a gente divulga, e a gente tem essas ações nesse sentido, de procurar divulgar não só a filosofia espírita, como a filosofia. Então, aí, dentro disso, eu estudo, né, porque eu dou aula lá também, no IEF, então sou expositor, e a gente está sempre estudando e pesquisando para trazer o melhor para o aluno. Fora isso, eu também frequento, sou palestrante espírita e expositor de doutrina no Centro Espírita Nosso Lar Casas André Luiz, aqui de São Paulo, que é um centro espírita importante aqui, inclusive tem a parceria também com o IEF, a gente tem um curso, uma turma de filosofia lá também na casa, que o pessoal busca e é muito bem-vindo, muito aceito, e é onde eu também trabalho na parte aí doutrinária também nessa casa espírita, que também me acolhe muito bem. Eu acho que esse é um resumo aí das ações aí que eu procuro desenvolver enquanto espírita, enquanto indivíduo, né, na sociedade, porque antes de ser um espírita, eu sou, né, um ser social, né? E eu acho que essas atividades eu levo, não fica só restrito aos institutos que a gente frequenta, mas a nossa vida, né, pessoal e a vida social. Excelente, Eduardo, gratidão por compartilhar conosco. E agora, meu amigo Fábio, é com você. Quando você quiser, eu já coloco aqui o vídeo, tá? Ok. Como nós conversávamos antes aqui na mesa, antes de entrar no ar, eu falava para os amigos aqui que a minha formação, ela não é na área de filosofia, então, assim, eu sou um aprendiz dos dois aqui, os dois são professores meus, porque eu participei recentemente de um curso do IEF, onde o Eduardo foi um dos coordenadores. Tenho participado com uma certa frequência no Instituto de Filosofia Herculano Pires, nos debates que são desenvolvidos lá pelo pessoal do Lindenberg e a monitoria lá, que também é excelente, e tenho aprendido bastante com isso. Então, assim, eu sou um novato aí, como o Eduardo disse, né, que era novo na doutrina espírita. Eu não sou novo na doutrina espírita. De doutrina espírita, eu venho de berço, nasci dentro da doutrina espírita, mas dentro do campo da filosofia mais específico, mais aprofundado, com esses cursos e com esses conhecimentos que esse pessoal tem, eu sou realmente aí um neófito. E tenho aprendido bastante com eles. Tenho minha gratidão muito, muito forte a essas pessoas e a esses institutos que têm um trabalho muito bonito. E, em relação ao que eu tento trazer, né, que a gente tenta, como o Eduardo bem colocou, né,
antes de tudo, a gente é um espírita e a gente é o que a gente é, a gente tem que ser no mundo e não só dentro da instituição ou do instituto onde a gente atua, né? Então, assim, o que eu tento trazer um pouco para o meu dia a dia, para a minha vida e para as atividades que eu tento desenvolver, já há muito tempo que eu trabalho também, assim como o Eduardo colocou, em monitoria de cursos, trabalho com mocidade, né, com pessoal jovem já há muito tempo também, com evangelização infantil também, a gente traz um trabalho já há um bom tempo com evangelização infantil, na questão espírita em geral, né, na questão como um todo em geral. Busco desenvolver também aí, a parte de monitoria de cursos, a gente tenta trazer esses temas que são bastante relevantes para a filosofia dentro dentro um pouco dos cursos que a gente atua. Mas, como eu havia colocado, a minha área de atuação sempre foi, profissionalmente falando, dentro da área de indústria, né? dentro da engenharia, dentro de mecânica, elétrica, enfim. Mas eu sempre fui um apaixonado por história e filosofia. A filosofia, ela vem aí como um apêndice que é muito importante também para mim. Eu gosto muito da filosofia, sou muito chegado ao tema da filosofia. Mas, muito recentemente, eu vim buscar minha graduação na área de história. E recentemente, por conta da pandemia, né, a gente se viu, meio que acho que todo mundo se viu um pouco nessa condição de fazer algo para que nós pudéssemos atingir as pessoas de alguma forma e levar alguma palavra, levar alguma coisa que confortasse as pessoas nesse momento tão difícil por qual nós estamos passando. E aí me surgiu a questão de fazer algo em relação à história e que eu já tinha pensado há muito tempo atrás em fazer, não diretamente na internet, mas na Casa Espírita. E aí acabou que deu certo, né, o momento, e eu acabei criando esse canal, um canal que chama Espiritismo em Ação, onde eu procuro trazer o foco principal, assim, do canal é realmente voltado para a história, para a parte de história, onde eu procuro trazer histórias, né, as biografias de maneira mais sintetizada das personalidades que foram importantes dentro da doutrina espírita, dentro do movimento espírita. Eu penso assim, né? Um povo que não conhece a sua história, ele está fadado a repetir os seus erros do passado. Isso é um ditado, é um chavão, né, que existe aí que existe dentro da história mesmo. Mas isso é uma verdade. Isso é uma verdade, porque nós constatamos que as pessoas, se elas não se lembram, se elas não se recordam do que existe no passado, do que aconteceu no passado, se elas preferem esquecer, se elas preferem colocar isso num cantinho lá esquecido, isso com certeza retorna num momento na vida das pessoas e na vida dos povos, na vida das comunidades. Isso já é uma prova que a gente até consegue resgatar aí, né, na história das civilizações. Com esse objetivo dentro de mim, com essas ideias dentro de mim, eu procurei e estou procurando fazer isso dentro desse trabalho, de trazer um pouquinho dessas questões, de resgatar um pouquinho da história de algumas pessoas, de alguns fatos também que a gente tem, que faça com que as pessoas se lembrem. E na verdade, além de se lembrar, eu tenho recebido feedbacks bacanas, no sentido assim, tem muita gente nova se achegando à doutrina espírita e ao movimento espírita. E tem muita gente que não conhece nada, ou que conhece muito pouco. E quando a gente apresenta um fato ou um personagem e a gente coloca ali, mesmo que sim, né, de modo sintetizado aquela história, as pessoas realmente se sentem aconchegadas, e os feedbacks são muito positivos nesse sentido. Fala, nossa, eu não conhecia essa história. Ah, eu já tinha visto o livro dessa pessoa, mas eu não conhecia a vida dela. Então, isso é muito bacana, isso é muito interessante, e eu acho que ajuda de uma certa forma
também a linkar um pouco com essa parte da filosofia que nós estamos conversando aqui. É uma ação, né? Então, eu combinei com o Lindenberg, eu tenho um clipezinho que eu fiz, que eu acho que é um convitinho, né? Mas que mostra bem o que é o canal e convida as pessoas aí, instiga a curiosidade das pessoas a entrarem no canal. Posso pôr, Lindenberg? Pode sim. Então é isso, o canal é esse, a ideia é essa, é compartilhar esse tipo de conhecimento, tudo que eu acho que é a história da vida das pessoas também nos ajuda a gente a refletir, a gente a entrar dentro da gente e tentar fazer o melhor, né? Então eu acho que é um pouco disso do que eu posso compartilhar aí, Lindenberg. Excelente, Fábio, muito bom, gratidão por compartilhar. Já tinha comentado, né, lá no grupo, excelente canal, parabéns pelo trabalho. E devo dizer que eu gostei da blusa do Allan Kardec com motivo do Star Wars. Star Wars, né? Legal. Gente, eu gosto muito. Eu gosto muito dessa questão da cultura pop também, eu acho bem interessante. Sim. Sim, e é uma forma muito, muito bacana de aproximar, né? Porque a cultura pop está presente em tudo, a todo momento, né? A Maria Aparecida colocou aqui que ela vai conhecer e compartilhar o canal, excelente. Tá? Gente, aqui nos comentários eu coloquei tanto o link do site do IEF, né, que o Eduardo faz parte, como também do canal do Fábio, tá? Aí vocês podem copiar. Não dá para clicar diretamente no link aqui no chat do YouTube, infelizmente. Mas aí você pode copiar e colocar no navegador para localizar, tá bom? E também coloquei aqui o nosso blog do Instituto Herculano Pires. Vou comentar rapidamente agora, né, sobre o IFEP, o Instituto Herculano Pires. Também, quem quiser conhecer um pouco mais, eu coloquei as nossas redes sociais, nosso blog. E aqui também a gente tem o nosso canal aqui no YouTube, né? O Instituto surgiu em 2010, na nossa primeira configuração. Ele, então, se chamava Instituto de Filosofia Espírita do Ceará. Ainda não tinha o nome em homenagem a Herculano Pires, embora Herculano Pires sempre foi o nosso grande pensador, né?
a gente sempre estudou outros pensadores, né, da filosofia espírita, mas o Herculano sempre foi o nosso grande foco, digamos assim. E antes do Instituto ser fundado efetivamente, né, com um grupo de estudos, com cursos e etc., em 2009, a nossa grande inspiração foi uma parceria que a gente teve com então, o Instituto de Pedagogia Espírita do Ceará. Né? Curiosamente, eram dois grupos de jovens idealistas espíritas, né? Nós tínhamos 20 e poucos anos, que fizemos diversas parcerias desses dois institutos, e, infelizmente, o Instituto de Pedagogia Espírita não existe mais aqui, né, aqui no Ceará, mas ele fez uma boa produção ao longo de vários anos. Né? E, em 2009, nós assistimos a um congresso espírita aqui com a Dora Encontre sobre Pedagogia Espírita. E, para nós, foi a inspiração final para que a gente pudesse desenvolver um trabalho de divulgar e de pesquisar o Espiritismo a partir também de outras áreas do conhecimento humano. Então, em 2010, a gente fundou o nosso primeiro curso, que foi a primeira obra, a primeiríssima obra que nós estudamos, foi Filosofia Social Espírita, do Ney Lobo. A segunda foi Introdução à Filosofia Espírita, do Herculano Pires. E assim a gente foi desenvolvendo cursos e seminários, durante um bom tempo. Né? Em 2019, a gente mudou o nome do Instituto para homenagear o Herculano Pires. Então, foi uma homenagem mais recente no nome, né? Mas na prática a gente sempre estudou a obra do Herculano. Atualmente, nós temos um estudo semanal, em que a gente se encontra às terças-feiras, de 19 às 21 horas, né, pelo Google Meet, e a gente estuda alguma obra que tenha uma importância, um peso grande para a filosofia espírita. A gente estava estudando a obra, o texto, na verdade, porque esse texto do Herculano ele faz parte do prefácio de uma obra do Mariotti, que é Espiritismo Dialético. Então, a gente finalizou e agora a gente está estudando um artigo recém-publicado pelo Luiz Signates e pelo João Damásio, em que eles fazem uma cartografia dos coletivos espíritas no Brasil. Então, a gente sempre procura estudar algo que também faça parte da produção acadêmica também relacionada ao espiritismo no Brasil. É uma outra característica forte nossa, sempre foi, né? Por que que a gente também faz isso, né? A gente percebe que as principais pesquisas acadêmicas sobre o espiritismo ocorrem completamente fora do movimento espírita. E muitas coisas a gente não fica sabendo. Artigos, livros, dissertações, teses, enfim. Temos uma gama gigantesca aí de uma produção sobre o espiritismo nos mais diversos cursos, nas mais diversas áreas, mas normalmente a gente não fica sabendo, né? não é amplamente divulgado. E uma característica muito forte nossa sempre foi a divulgação desses trabalhos, para que o movimento espírita possa conhecer um pouco mais do que está sendo falado, né, sobre o espiritismo. Agora, dia 2, agora, segunda-feira, nós vamos iniciar um curso aqui no nosso canal, às 20 horas, eu vou até colocar o banner aqui, que eu acho que fica melhor para vocês visualizarem, que a gente aproveita e já divulga aqui para vocês, né? A gente vai começar esse curso, que vai ser ministrado por mim, Espiritismo, Gênero e Sexualidade, é um curso que é uma demanda do Grupo Espírita Caminho da Luz, aqui da região metropolitana, aqui de Fortaleza, e serão 3 encontros quinzenais, né? Também uma outra característica nossa é desenvolver pesquisas e atividades que relacionam o espiritismo com as questões importantes do nosso tempo histórico e também do nosso tempo social, né? No dia 7, portanto, no próximo sábado, nós vamos iniciar o curso sobre a obra Conceito Espírita de Sociologia, do Manuel Porteiro, vai ser aqui também pelo YouTube, de 15 às 16h30, né? Vai ser aos sábados. Serão 7 sábados no total, que é uma obra assim, fundamental também para a gente conhecer todo mundo que pesquisa sobre filosofia espírita ou sobre essa relação, né, do espiritismo com outras áreas do conhecimento. É uma obra fundamental para que a gente possa entender essa relação do espiritismo com as ciências sociais, com a sociologia.
Então, já estão convidados e convidadas desde já, assim como para o primeiro curso. E, começando no dia 22 de agosto, esse aqui vai ser aos domingos, 18 horas, nós vamos ter o curso Espiritismo e Direitos Sociais, Políticas de Proteção Social, Saúde, Assistência e Previdência Social. O curso vai ser ministrado pela Alessandra Buarque, que está aqui conosco, acompanhando aqui nos comentários, né? E a Cessa Lima. Tá? Então, também já convidamos, não é necessária inscrição para esse curso aqui, assim como para o curso de gênero, também não é necessária inscrição. E até o curso do porteiro, como vai ser aqui no YouTube, também é só chegar, não precisa fazer inscrição, porque inicialmente a gente tinha feito inscrição porque ia ser pelo Google Meet, né? Mas como a gente mudou, então vai ser muito livre aqui pelo YouTube. E a gente está pensando também em outras ações, como um seminário sobre espiritismo e meio ambiente, né? Que a gente pretende fazer em setembro ou outubro. A gente vai ter também um seminário em alusão ao Herculano Pires, né? Provavelmente também no mês de setembro, né? Então, enfim, a gente está produzindo, a gente está fazendo aí várias coisas em várias frentes para que a gente possa continuar aí com o nosso trabalho de fomento e divulgação da filosofia espírita, né? Temos uma gama gigantesca aí de pensadores, né, que precisam ser mais conhecidos, precisam ser mais lidos dentro do nosso movimento espírita. Quero mandar aqui um abraço para as pessoas que deram o seu alô agora, né? Valdomiro, seja bem-vindo. Nosso amigo Montalvão, Arivaldo Montalvão, que vai ministrar o curso sobre o porteiro Conceito Espírita de Sociologia comigo, né? Seremos nós dois. O Valdomiro, já comentei. E a Tânia coloca, aqui no Rio Grande do Sul não há divulgação de trabalhos acadêmicos espíritas. Pois é. É algo, assim, muito... quase que generalizado, né? Infelizmente, né? Na espera dos nossos estudos de sábados, a Tânia que colocou aqui para nós, né? Essa é uma realidade, Tânia. Tânia e todo mundo que está nos acompanhando, né? Nós não conhecemos de maneira muito fácil o que está sendo produzido academicamente sobre o espiritismo. E essa produção é muito importante no campo cultural de fomento do estudo espírita, né? Então, uma boa forma da gente reverter esse quadro é pesquisar o que está sendo produzido, ou a gente mesmo produzir, né? A minha graduação do curso de filosofia, por exemplo, foi sobre o espiritismo. Eu trabalhei a apresentação da epistemologia espírita enquanto filosofia do seu tempo. Esqueci de dizer, né? A minha formação inicial é em filosofia, mas eu sou muito inquieto, então eu fiz outras formações ao longo da vida, assim como os meninos também, essa inquietude de buscar conhecimento, né? Então, é mais ou menos isso, assim, um resumo, né, para que a gente não se estenda muito, é mais ou menos isso a nossa produção, o nosso trabalho nesse momento. Então, acho que a gente pode passar agora para a questão 2, não é isso? Pode ser? E nessa questão 2, nós vamos começar agora com o Fábio. Qual o panorama que temos hoje no Brasil sobre o estudo e a pesquisa sobre a filosofia espírita? Ou sobre o espiritismo, né, como um todo? Eu acho que, até pegando um gancho do que a Tânia falou aí, acho que ela já deu, levantou a bola para a gente, né, Lindenberg? É muito pouco, né? Nós temos muito pouco de produção de filosofia espírita. Na verdade, nós temos muito pouca produção de filosofia no Brasil. Imaginem a filosofia espírita, então. E aí, essa questão, como você deixou claro, Lindenberg, é muito importante, de repente, que esses estudos, que esses artigos sejam publicados para que haja o fomento, para que as casas, para que as pessoas, para que o movimento, enfim, busque esse tipo de conhecimento. E, infelizmente, nós temos... Um quadro assim, triste, digamos assim. Eu acredito que são poucas as ações, mas nós temos que louvar as ações. Por exemplo, a dos institutos aqui representados, né, o IEF e o IFEP, com certeza trazem muito, muito,
trazem muita essa reflexão e buscam trazer esse conhecimento da filosofia. Por exemplo, eu mesmo não conhecia a obra do Manuel Porteiro antes de ter contato com o IFEP. Então, assim, é muita... Eu acredito assim, nós temos muito material a se trabalhar, tem muita coisa interessante. Quando nós falamos, por exemplo, em Herculano Pires, gente, Herculano Pires é um manancial de filosofia. Eu colocaria, na minha simples e ignorância em relação ao assunto, eu colocaria o Herculano Pires como um dos maiores filósofos espíritas de todos os tempos. Ele está ali, ó, ele está no mesmo nível de Leon Denis, o Herculano Pires, porque ele traz reflexões muito fortes na questão da sociologia. E é um cara que nasceu, reencarnou aqui no Brasil, teve uma vida aqui no Brasil, publicou obras de filosofia. E o que se conhece de Herculano Pires? Muito pouco. Na verdade, o movimento espírita meio que esquece até, e aí eu já nem digo a questão da filosofia, mas esquece Herculano Pires como um todo. Porque Herculano Pires, além de filósofo, era poeta, era pedagogo, né? Então, ele é um espírito de uma riqueza muito grande e que esteve muito próximo aqui da gente. E o que nós, como espíritas, conhecemos? Quase nada de Herculano Pires. Então, assim, são ações como a dos institutos aqui presentes que nos fazem, que nos trazem resgata essa memória que é super importante para o movimento espírita. Mas, assim, respondendo à pergunta, eu acho que é muito pouco que se produz. Temos alguns conhecimentos, como, por exemplo, a Célia Aribas, né, que tem um artigo muito interessante em relação à filosofia, o Sinuê também. Recentemente eu vi um outro artigo também publicado como um trabalho de final de curso também, de uma outra colega que agora eu não vou lembrar o nome. Mas, assim, são pontos, né? São alguns pontos que eu acho que precisa ser estimulado e se aumentar isso. Excelente, Fábio, perfeito. Eduardo? Então, Lindbergh, até você, quando você começou a falar a sua primeira fala, eu falei, nossa, você puxou o que eu estava pensando quando você falou a respeito dos desafios, né, de se estudar filosofia espírita, mas não é só a filosofia espírita, é estudar filosofia e as ciências humanas. Eu vinha pensando nesse assunto e, assim, justamente o que você falou, eu falei, nossa, você deu um spoiler do que eu pensei, né? Porque justamente é isso, é um desafio, porque não há uma divulgação realmente, não só da filosofia espírita, mas da filosofia, até pegando aqui também um comentário da Eliana, que há muito preconceito, como se filosofia fosse jogar a conversa fora, né? E não é isso, né? Porque a filosofia exige um esforço do indivíduo no sentido de buscar as causas, de buscar compreender, né, de externar essa curiosidade que é em nós, é imanente, é inata, e trazer isso a partir de uma reflexão metódica. Então, a filosofia não é jogar a conversa fora, é um pensamento que exige aí um método, exige uma forma de pensar, para que a gente possa chegar, na verdade. E às vezes, a gente não encontra divulgação suficiente. Eu confesso mesmo que eu comecei a vislumbrar isso quando o próprio Lindbergh, né, no curso que você deu lá, falou que você, né, tenta publicar as coisas de filosofia espírita, né, aí na... nos meios acadêmicos, e é importante, e isso me abriu também uma vontade também de fazer isso, porque eu acho que é importante mesmo. Mas também é importante a divulgação da própria filosofia, porque a filosofia também está distante, ela fica, parece que, restrita a alguns meios, e aí é por isso que acabam tendo esses preconceitos, porque é como se... Porque e não é só a filosofia, né? As ciências humanas também, como você falou, que é um desafio. Então, eu queria trazer essa reflexão
um pouco mais ampla, que os desafios, o panorama aí no Brasil é que nós temos uma distância dessas ciências humanas e da grande maioria da população, que causa um preconceito, e eu vou dizer mais ainda, que abre justamente o espaço para que o senso comum impere aí e a gente veja o que está acontecendo hoje, né? Que você tem até uma certa negação da ciência, uma negação do método, uma negação do pensamento metódico, metodológico, por conta desse, vamos dizer assim, desse espaço que foi deixado, porque a academia, de certa forma, também se fechou em si. A academia se fecha e não traz, e alguns círculos até perceberam isso, né, e tentam, né, a gente começa a ver agora com vários essas lives, a gente começa a perceber que estão tentando trazer, mas é um trabalho ainda que é difícil. Então, esse panorama, mas por outro lado, eu acho que a gente não, eu não vejo com algo triste ou com uma pessimista, não tenho um olhar pessimista, eu acho que eu sou otimista, porque eu vejo que as pessoas querem isso, né? As pessoas buscam, né? Elas só precisam encontrar, né, o meio, né, o caminho para chegar a isso, porque até eu trago aqui o próprio, né, autor que a gente trabalha, o professor São Marcos, que a gente trabalha nos nossos cursos, ele diz que há uma curiosidade inata no indivíduo que faz com que ele busque, né, como se fosse uma necessidade de procurar uma resposta para aquilo que nasce naturalmente. Eu estava lendo também Paulo Freire, ele diz que a gente tem que passar da curiosidade, porque essa curiosidade ingênua que ele chama não é algo ruim, é natural, faz parte, mas nós precisamos passar da curiosidade ingênua para a curiosidade epistemológica, epistêmica, né? Ou seja, onde você tem um método, você tem um entendimento. Então, ou seja, toda a curiosidade é importante. Então, esse panorama aqui no Brasil, eu vejo que nós precisamos, de certa forma, divulgar, difundir mais, não só a filosofia espírita, mas a filosofia no ponto geral, as ciências humanas, no caso, como vocês falam, da sociologia, a história, que são conhecimentos que precisam ser difundidos para que essa curiosidade do indivíduo não seja, vamos dizer assim, tomada pelo senso comum e aí por questões que a gente já vê, né, questões ideológicas, religiosas, que acabam tentando ocupar esse espaço, vai ser naturalmente ocupado né, porque as ciências ali não ocupou aquele espaço. E eu digo que as ciências humanas, eu acho que elas são fundamentais, não que as ciências naturais não sejam importantes, elas são importantes para o nosso bem-estar, mas a ciência humana é a ciência do espírito, eu diria, né? Quando a gente fala de espiritismo, estamos falando do espírito. E estudar as ciências humanas é estudar a própria ciência do espírito. Então, todas essas ciências, elas são importantes, mas as ciências humanas, elas tocam justamente na questão do espírito. A sociologia, como o espírito, né, se relaciona no seu meio social, a história, como o espírito, né, construiu o seu, né, o papel do espírito ao longo das suas experiências, a filosofia no sentido de buscar a causa, né, o que move o espírito, né, a buscar aí o fundamento ontológico do ser, do espírito. Então, são ciências, a psicologia que vai justamente trabalhar essa questão do espírito enquanto individualidade, que pensa o mundo, que ao mesmo tempo é afetado pelo mundo e tem que dar respostas, né, esse indivíduo por si só. Então, são ciências que eu acho que são importantes para que a gente possa. A gente ficou um pouco restrito a muito a lógica, vamos dizer, do mercado, né? Porque hoje os cursos, esses cursos de humanidades, não são às vezes valorizados como deviam, em detrimento de cursos que você pode ter um posicionamento no mercado, né? É natural, as pessoas querem ter né, o seu pão do dia a dia, e às vezes as ciências humanas fica nesse com esse preconceito, né, de que a pessoa não tem o que fazer, ou que eu escuto muito quando o pessoal fala, você dá aula de filosofia, puxa, né, eu sempre quis fazer,
Sempre quis, mas eu vou deixar, é o meu segundo curso, ou seja, nunca é o primeiro curso, né? Porque a gente não tem aqui uma cultura de que todo curso é importante, então não importa a área que você escolha, né? Então elas deveriam ter a mesma importância. Os professores são importantes, né? Porque justamente eles vão trazer esse fundamento. Então eu faço essa reflexão que nesse panorama que nós temos hoje, embora não tenha uma divulgação da filosofia como nós gostaríamos, mas eu acho que há uma busca, uma sede, né, no, nos indivíduos, nas pessoas por isso. A gente vê agora, por exemplo, nos cursos que a gente abre, agora a pandemia nos, de certa forma, criou aí um. Né, nos trouxe um constrangimento, mas ao mesmo tempo, por outro lado, nos trouxe muito ensinamento. E a gente estava conversando aí nos bastidores também que a gente precisou se reinventar. E eu vejo que esses cursos online que a gente, por exemplo, abriu, a procura é muito grande. A gente se encantou com, porque antes você tinha, a pessoa tinha que ir lá no lugar, às vezes tinha várias dificuldades que impedem do indivíduo buscar o conhecimento por questões físicas mesmo. Com os cursos online, a gente percebe que atinge gente até fora do país. Pessoas que querem conhecer, que gostariam, mas não tinham como. E agora a gente fornece e as pessoas buscam. A gente vê nos comentários dos alunos, olha, é uma coisa que eu nunca tinha visto. Né? A gente que está dando aula, a gente acha assim, puxa, né, tranquilo, filosofia. E quando a gente fica mais maravilhado quando vê que uma pessoa despertou, né, quando com esse olhar filosófico, tem pessoas que falam, nem, olha, eu não consigo, eu não entendo direito ainda, mas isso me toca de alguma forma. Então, por isso que eu sou esperançoso, eu vejo com bons olhos, porque as questões, os constrangimentos aí com relação à não divulgação, isso é uma questão contingente, né? A questão essencial é justamente a busca, a curiosidade do indivíduo. A busca do indivíduo, mesmo que às vezes a gente se perca ainda em caminhos materialistas, mas em nós há essa essência que nos faz buscar o conhecimento. Uma hora a gente desperta e a gente precisa então oferecer esse trabalho, né, tanto do IFEP, do IEF, do FAB, né, do Espiritismo em Ação, são formas de oferecer, né, esse banquete para aqueles que estão procurando, porque as pessoas querem conhecer. Né? Então, é a busca, Sócrates mesmo diz, né? Faz parte da nossa caminhada conhecer. O conhecimento é a busca do indivíduo. Às vezes, o que nós precisamos é ser estimulados, né? Precisamos daquele momento de exortação para ser estimulados e fazer a pergunta correta, o porquê disso. E Kardec nos brindou no Livro dos Espíritos, cheio de perguntas que vão abrindo o conhecimento. Então, a minha reflexão é nesse sentido, que de valorizar, né, as ciências humanas, no sentido de procurar divulgar, trazer, sim, esse conhecimento para mais próximo das pessoas, para que o senso comum possa dar esse salto, né? Passar por uma consciência mais epistêmica. Não é todo mundo ser, a gente não está querendo que todos sejam filósofos, né, acadêmicos, mas é como a Astrid sempre lá no IEF fala para a gente: todos nós somos filósofos de alguma maneira, todos nós buscamos saciar. E essa é a essência do filósofo: é a busca, é correr atrás, é questionar, é isso que faz, que move. Então, todos nós, de alguma forma, somos filósofos. Que nos falta, então, é o caminho. Então, e essas ações que nós vamos proporcionando, eu acredito que vai dando esse caminho para o indivíduo, né? Eu acho que é por aí. Excelente, Eduardo, muito bom também, Fábio. Tem muitos comentários interessantes aqui, eu vou elencar alguns, e pautado também nas falas de vocês, né? Essa questão do estímulo vem ao encontro dessa demanda que existe por aprofundamento em relação ao Espiritismo. E nesse período, com a difusão, né,
de cursos online, lives, enfim, palestras virtuais, foi uma oportunidade também das pessoas se encontrarem, se conhecerem, verem o que está sendo produzido e, ao mesmo tempo, poderem ter uma troca, um compartilhamento de experiências, de ideias, né? Então, nós três, né? Em que outro contexto nós três nos conheceríamos? Seria mais difícil, né? Então, eu vejo com bons olhos essa perspectiva da gente pensar no estudo espírita ampliado para mais pessoas que têm essa busca por um aprofundamento, por um conhecimento um pouco mais racional, um pouco mais filosófico, um pouco mais histórico, um pouco mais sociológico, né? Enfim. A Cristina, por exemplo, ela coloca um ponto que é fundamental nessa questão que a gente está falando, né? Que é o enfoque na religião ofusca a filosofia, que, como Kardec diz, né, é a base da doutrina. Né? O Kardec fala que a força do Espiritismo está em sua filosofia. Né? E essa tradição muito religiosa, que o Herculano chamava de igrejeira, né, por exemplo, ela sufoca um pouco iniciativas que visam trabalhar um pouco mais essas outras perspectivas filosóficas, sociológicas, histórias, educacionais, por exemplo. Né? O próprio Herculano Pires ele passou por muitas dificuldades quando ele foi apresentar a proposta da pedagogia espírita, né, que foi pensada por ele, e ele sofreu muita crítica dentro do movimento espírita, mas ele seguiu adiante porque ele tinha certeza das relações epistemológicas do espiritismo com a educação, né? Então, ele continuou pautando o trabalho dele, apesar das críticas. O Montalvão coloca que cheguei a esses autores da filosofia espírita através de uma palestra do professor Alisson Mascaro sobre filosofia espírita. Alisson também, gente, muito bom, viu? Pois nas casas espíritas esses autores não são mencionados, exato. Que é o que a gente estava, né, comentando, a dificuldade de divulgar esses autores e as suas obras, né? E a Adriana coloca, e se a doutrina espírita fala de fé raciocinada, como não estudarmos a filosofia que nos abre os olhos e fortalece o pensar? Exatamente, né? A Eliana comentou que o Eduardo estava falando, né, da questão da busca mercadológica, materialista, unicamente, por determinadas áreas do conhecimento, né, que acaba limitando muito mais a nossa formação. Quero mandar aqui um abraço especial para a nossa amiga Eugênia, aqui de Fortaleza. Ela disse que chegou com atraso, mas eis-me aqui. Grande abraço para ela. Cleverton coloca assim, os espíritas acadêmicos têm algo a realizar, saindo dos muros. Pois é, na verdade, eles já estão fora dos muros, né? Daqui a pouquinho eu vou comentar com vocês uma experiência que eu tive há 2 semanas em um congresso, inclusive da área de história, viu, Fábio? Que era o congresso da ANPU, né? Associação Nacional de História, em que eu estava participando de um simpósio temático somente com apresentações acadêmicas sobre o espiritismo. Foi uma tarde assim fantástica e maravilhosa. E eu estava lá apresentando também o meu trabalho sobre a doutrina espírita, né? Só que são iniciativas que não são popularizadas e a gente muitas vezes não fica sabendo, né? O Kleber colocou, Aristóteles, Kleber, seja bem-vindo também, meu amigo, um abraço para você. E Aristóteles diz que todos os homens desejam, por natureza, o saber. Exatamente, perfeito. Nossa amiga Ana Helena, através dos cursos e lives, tive contato com a filosofia e com tantos outros autores desconhecidos para mim até então, que estão me trazendo muito conhecimento. Perfeito. É a grande questão da difusão, né, do conhecimento. E a Marilene também, comentando o Eduardo, colocou bem assim, Eduardo, todos têm necessidade de compreender, por vezes, sem perceber isso, até ter a oportunidade. Exato, perfeito. E aí, alguns comentários eu vou deixar para trazer na próxima rodada, tá bom, gente? Sim. E aí, vamos para o tópico 3, né, do nosso café Parallax. Eu até esqueci, né, de no início explicar por que Parallax, né? Algumas pessoas já sabem, já assistiram a primeira edição. Mas Parallax, na filosofia, tem a ver com diferentes pontos de vista sobre um objeto que está sendo estudado, que está sendo pesquisado.
Então, é como se o nosso tema central fosse esse objeto e nós, junto com quem está nos assistindo, né, trazendo os comentários, estamos acrescentando os nossos pontos de vista ao redor desse objeto. Né? Então, o nome parece mais difícil do que o conceito que ele significa. Então, vamos lá. Qual a importância do fomento à pesquisa em torno da filosofia espírita e de outros temas como história do espiritismo, sociologia espiritismo, psicologia espiritismo, educação espiritismo e etc. Né? E agora, nessa rodada, vamos inverter. E aí eu começo agora com o Eduardo. Pois é, Lindenberg. Eu acho de fundamental importância, né, o fomento de estudos, né, de pesquisa, não só em torno da filosofia espírita, mas desses outros temas, porque eles são temas que estão ligados. A filosofia espírita, ela como eu disse, é a filosofia do espírito, mas, ao mesmo tempo, o espírito, ele tem a sua história, né? O espírito, ele tem a sua relação no seu meio. Então, a sociologia entra como grande auxiliador nesse aspecto. A psicologia, enquanto estudo da psique, do espírito, enquanto a sua individualidade, né, a sua ação, né, enquanto ser que responde a afetos e constrói também a sua consciência. Então, eu entendo que dentro, e justamente esses temas são tão importantes, não só no espiritismo, mas na própria ciências humanas, são áreas importantes. Como você mesmo disse, são áreas importantes, cada área é um ponto de vista, né? Porque eu diria que a filosofia, ela surge, ela nasceu justamente como a ciência das ciências, né? Depois houve essa especialização, na modernidade foi especializando-se, né? Então, eu entendo que todas essas áreas fazem parte do conhecimento também filosófico, do conhecimento enquanto áreas que vão ajudar no entendimento filosófico. Então, eu acho que é de importância fundamental, principalmente dentro do espiritismo, porque a gente o senso comum ainda que se tem a respeito do espiritismo é ver o espiritismo enquanto religião. E não entender o aspecto religioso do espiritismo. Porque o espiritismo é muito mais do que isso, né? É uma doutrina que nos permite, nos fomenta a busca do conhecimento. E essas áreas dentro do espiritismo são de fundamental importância. Estudar história, como o Fábio mesmo trouxe, né, conhecimentos históricos a respeito de personalidades espíritas. Como essas personalidades agiram, qual foi a sua atuação? Então, é uma área importante para a gente. Sociologia espírita, sociologia e espiritismo, né? Como Lindenberg, esse foi um tema que, para mim, quando você deu aquele curso lá no IF, foi muito assim, abriu o entendimento, porque eu ainda não conseguia, embora o Herculano falasse muito, né? Mas eu acho que fica claro, porque o espírito é um ser no mundo. Enquanto ser no mundo, ele precisa se preocupar com as suas ações enquanto ser coletivo. A gente, às vezes, está na casa espírita, trabalha muito mais a ideia do espírito enquanto ser individual, indivíduo, e esquece de entender o espírito na sua condição social no grupo. É assim, né? Eu estou dentro da casa espírita, eu me melhoro, faço o meu papel, mas quando eu saio da casa espírita, eu não me preocupo com o que ocorre ao redor, né? Não me preocupo com a sociedade na qual eu estou inserida, né? A gente carrega, eu pedi para surgir nesse meio, então é assim. Não, mas eu sou um agente, né? O que que eu fiz para chegar a essa situação ou para sair dela? O que que eu posso fazer? Então, eu acho que sociologia e espiritismo é de fundamental importância, né? E psicologia também, psicologia e espiritismo, no sentido de entender, né, a profundidade, a nossa consciência, o que nos move, né, que nós, enquanto indivíduos, não só sociais, mas indivíduos
particular, o que nós podemos construir interiormente para que eu possa me melhorar cada vez mais. Então, eu acho que o fomento dessas áreas de pesquisa dentro do Espiritismo são de fundamental importância. E traz, eu acho que é muito importante a gente poder ter uma amplitude de conhecimentos, né, abarcar mais conhecimentos, porque faz com que a gente possa refletir e superar os preconceitos. Eu confesso que eu comecei a estudar filosofia, mas esses temas, história, sociologia, psicologia, são temas também que me chamam a atenção. É claro, a gente não consegue estudar tudo, porque a gente precisa escolher, às vezes, uma linha para estudar, mas eu acho que são temas fundamentais. A sociologia é mais próxima, meu filho se formou em sociologia, né? Então eu comecei nas discussões com ele, eu comecei a aprender muita coisa, eu fiquei fascinado, né, na sociologia, entender um pouco mais. As outras áreas eu ainda não tenho, mas eu acho que é fundamental, de fundamental importância o desenvolvimento desses estudos dentro do Espiritismo. Olha, desse ponto de vista, viu, Eduardo, do ponto de vista do tempo da reencarnação, comparando com a necessidade e a vontade de saber mais, eu considero a reencarnação muito curta, porque não dá tempo, não Não dá dá tempo. tempo da gente estudar tudo que a gente quer, né? Infelizmente. Pois é, quando você vê a encarnação já está indo, Iago, puxa, tem mais coisa. Mas aí, se a gente pensar que somos eternos, né, então também temos um tempo. Sim. Fábio? Então, eu começo a minha fala resgatando um pouco do que o Eduardo disse, de extrema importância em relação à questão do tecnicismo que paira, né, na busca das pessoas pelas formações, por se buscar uma graduação, uma formação. E isso, aí já fazendo um resgate um pouco histórico, né, que é um pouco mais da minha área, isso é uma consequência ali do século XX, né? O século XX ele traz essa questão muito por conta do final do século XIX, a Revolução Francesa, a Revolução Industrial, que vem até um pouco antes, né, que traz carregado essa questão de melhoria dos conhecimentos técnicos, e aí o grande desenvolvimento da indústria, né, que faz com que as pessoas vão buscar esse tipo de formação, mas muito mais na área de exatas, nas áreas técnicas, para suprir esse mercado e para conseguir os seus meios de subsistência, de sobrevivência e de poder viver melhor, né? Então, isso é algo que vem carregado ali pelo século XX. E aí, assim, eu estou falando de uma maneira geral, mas eu vou fazer essa relação dentro da doutrina espírita depois. Porque, assim, invariavelmente e infelizmente, nós chegamos a uma constatação de que o nosso continente aqui, né, a América do Sul, a América Latina como um todo, ela sempre está um pouco atrasada em relação a tudo que acontece no primeiro mundo, digamos assim, Estados Unidos e Europa como um todo. Então, assim, muitas dessas mudanças elas vão chegar aqui 20, 30 anos depois que acontecem nesses outros locais. Então, assim, esse próprio desenvolvimento técnico, tecnicista, essa busca por esse conhecimento, ela chegou muito mais tarde aqui. E é claro, aí no final lá do século XX, já, né, no final no início do século XXI, nós vamos ter essa busca que o Eduardo colocou muito bem, que é um retorno para essa área mais de humanas, onde as pessoas estão buscando muito mais o seu interior, buscar entender muito mais as questões que transcendem propriamente a própria vida, né? As questões muitas vezes da morte. Entender esses pontos que muitas vezes uma vida voltada para exatas não vai te responder. O que vai te responder realmente aí são os estudos dessas áreas sociais. E aí essa busca, ela realmente começou a voltar
para essa área lá no final do século XX, onde essas coisas elas começaram realmente a aflorar com mais força na Europa, nos Estados Unidos. Talvez agora, né, lá para os 2025, 2030, nós comecemos aqui no Brasil, e aí o gancho do otimismo do Eduardo, que eu acho muito bacana, talvez nós comecemos aqui na América Latina, no Brasil, a sentir esse reflexo também. Apesar do quadro, do cenário, não se mostrar tão satisfatório em relação às medidas governamentais que, infelizmente, nós temos de combate e de restrição aos estudos de ciências humanas, infelizmente, mas eu acredito também, assim como o Eduardo, que isso é algo muito passageiro. Isso é algo muito, muito, muito pueril e que eu, sinceramente, eu vejo um retorno também muito legal e muito bacana para essa questão das ciências sociais e da busca desse tipo de conhecimento. E aí, linkando o estudo, né, com o nosso movimento espírita, com a doutrina espírita e com a filosofia espírita, se dá da mesma forma. Apesar de nós, aqui no Brasil, muitas vezes nos colocarmos como o grande celeiro da doutrina espírita, para onde a doutrina espírita se transportou, né, logo após ali o desencarne de Kardec, e que houve toda aquela questão lá da guerra franco-prussiana, onde houve uma dificuldade tremenda de divulgação dos conceitos, enfim, e aí houve uma transferência do movimento, ou digamos assim, de parte do que era o conhecimento doutrinário para aqui, para o Brasil. Nós temos que entender também que, sim, houve isso de uma certa forma, porém, a doutrina espírita ela é mais uma ciência, ela é mais um campo de conhecimento também, assim como todos os outros. E aí, isso se reflete também naquilo que eu falei. Nós estamos praticamente 20, 30 anos atrasados em relação à Europa e aos próprios Estados Unidos em relação a esse tipo de conhecimento de filosofia espírita. Hoje, a gente tem notícias que já lá na Europa, na França principalmente, tem se buscado muito essa questão de fazer uma separação do que é esse espiritismo mais dogmático, que hoje nós temos muito forte aqui no Brasil, citado muito bem pelo Lindenberg, que nós carregamos um pouco desse igrejismo ainda, muito por conta da nossa formação cultural, muito por conta da nossa do que nós trazemos do passado mesmo, né? Daquela questão do sincretismo que nós misturamos ali no início da doutrina espírita aqui no Brasil. Na Europa, eles tentam fazer uma separação muito clara sobre isso. E aí se busca muito mais o conceito da doutrina espírita no lado, né, no tripé, que a gente chama, né, o tríplice aspecto, o lado religioso, é muito mais o lado moral, e não o igrejismo, não o religiosismo que muitas vezes nós temos aqui. Então, assim, volto a dizer, eu acho que nós estamos ainda um pouco atrasados também em relação a isso, mas nós estamos caminhando, e eu acredito que o consenso é que se chegue em algo próximo do que hoje se conversa no mundo sobre isso, né? E aí, em relação à importância de nós trabalharmos isso, esses conceitos dentro das casas, né, fomentar a pesquisa, a filosofia, né, sobre a filosofia, sobre a psicologia, eu diria que, assim, eu citaria algo muito, muito presente no nosso dia a dia, que eu acho que nós talvez não tenhamos percebido, nós não percebamos isso com muita clareza, mas que o Lindenberg já citou aqui, que fica muito claro que o ponto forte da doutrina espírita é a filosofia. Apesar das pessoas, muitas vezes, chegarem pelo lado moral, pela necessidade, ou muitas outras, pelo lado científico, porque nós temos que entender que quando se fala em mediunidade, que é um dos princípios básicos, né, um dos princípios da doutrina espírita, nós estamos falando de ciência espírita, quando se fala em mediunidade. E quer queira, quer não,
quando se estuda a mediunidade dentro das casas espíritas, você está estudando ciência espírita de uma certa forma. Seja ela para desenvolver, né, para o desenvolvimento mediúnico, que boa parte do movimento espírita faz hoje, ou seja realmente para entender o que é a mediunidade. Nós estamos nos aprofundando no aspecto científico. Então, digamos assim, dos três pilares que sustentam a doutrina espírita, eu diria que a filosofia é o que menos tem fomento, é o que menos se estimula. Pouco se conhece Leon Denis, pouco se conhece a filosofia de Gabriel Delany, por exemplo, e pouco se conhece Maurice Lachâtre. São autores que desenvolveram essa questão da filosofia espírita. E que eu acredito que, enquanto nós, né, de curiosos e instigadores, temos essa oportunidade, sim, no nosso campo de atuação, e vocês já fazem muito bem isso, eu tento fazer um pouco também, de estimular esse tipo de conceito, de fazer essa provocação nos nossos meios para que isso volte, para que isso realmente aflore e que as pessoas sintam esse interesse. E aí, citando mais uma coisa que eu acho interessante, a gente às vezes não se apega também em questão de pesquisa, né? Mas existe um pesquisador aqui no Brasil que ele chama Ivan Franzolin, e ele faz uma pesquisa que chama Pesquisa com os Espíritas, né, para entender o panorama geral do Espiritismo no Brasil. E assim, na última pesquisa desse ano, eu acho que ele não colocou isso, mas na pesquisa de 2020 existe lá uma lista de livros, os livros mais lidos pelos Espíritas, né? E se a gente for buscar nessa lista, dos 20 livros que são mais, dos 20 ou dos 10 livros que são mais lidos pelos Espíritas, nós não vamos ter nenhum da obra básica, nenhum das obras básicas, isso é incrível. Nós não temos nenhum livro das obras básicas, né? Então, quer dizer, nós não temos Kardec ali. E de filosofia, eu acredito que nós temos um, mas ele fica numa posição muito lá embaixo, que é um livro do Herculano Pires. Então, assim, a maioria dos outros são romances, né? Não, nada contra quem lê romance, quem gosta de romance. Muitas pessoas chegam no Espiritismo através dos romances e aí se desperta para outras áreas. Isso é muito interessante. Porém, o romance, existem muitos romances que trazem conhecimentos indescritíveis, a gente não pode negar isso de maneira alguma, porém, o romance ele é a porta de entrada, ele fica muito na superficialidade. E quem chega e continua na questão do romance tem que se, na minha opinião, tá? Isso é minha opinião aqui, tem que se repensar um pouco, porque você tem que partir para uma outra busca, e através até do romance, né, que você chega ali, entender os conceitos que a doutrina espírita nos fornece. Então, assim, só para finalizar a minha fala, eu vejo que é de extrema importância a busca de fomentar esse tipo de conhecimento, de tudo que essas áreas das ciências humanas trazem dentro da casa espírita, dentro do movimento espírita, para que nós consigamos realmente fazer com que as pessoas passem a refletir melhor. Quer dizer, nós, né, reflitamos melhor sobre o ponto focal, o ponto chave da doutrina espírita, que é o que nos faz pensar. O espírito ele só melhora quando ele olha para dentro de si, quando ele passa a entender os seus problemas. Apesar de, muitas vezes, nós chegarmos e precisarmos realmente da parte moral, com certeza nós precisamos, muitas vezes, nos ligar com as questões morais e com as questões científicas. O que vai nos fazer realmente crescer é quando nós olhamos para dentro de nós, encontramos os nossos erros, e passamos, a partir disso, nos melhorando. A tal da reforma íntima, que também é um chavão que se fala muito, mas a reforma íntima nada mais é do que isso. É você fazer uma filosofia contigo mesmo, de você olhar para dentro de si, olhar para os temas que te pegam de verdade
E aí você passar a se melhorar, você passar a agir na sociedade de acordo com aquele tipo de conhecimento que você trouxe em função de você fazer essa reflexão. E só essas ciências, principalmente a filosofia, vai nos fazer pensar dessa forma. E a filosofia espírita, então, ela nos abre um campo enorme, que é o campo da espiritualidade, que é o campo, né, do espírito. Se a filosofia pura e simples, a filosofia material, a filosofia terrena, ela já nos faz pensar, nós temos... Eu fico extasiado quando, por exemplo, a gente pega um livro de filosofia de um autor que não é espírita e ele consegue te levar para um mundo diferente. O que dirá, então, da filosofia espírita? Que ela abre um outro campo para a gente, que ainda o mundo, por ser um mundo voltado para a matéria, digamos assim, que não se abriu para isso, não consegue fazer, não é verdade? A filosofia espírita, ela nos leva a isso. Então, eu acredito assim, esse tipo de fomento, de estímulo, de provocação, ela tem que estar sempre presente. E como o Eduardo disse, eu acredito que isso é algo que vai acontecendo de maneira gradual, natural. Porém, sempre vão aparecer aqueles que estimulam mais, que dão uma cutucada maior, né? Mas faz parte da essência, como disse o Eduardo muito bem, da essência do ser humano, essa busca por respostas, por buscar entender os seus problemas e a sua vida como um todo. Excelente, Fábio. Olha, são tantas reflexões que vocês trouxeram, muita coisa interessante. E juntando aqui com os comentários do pessoal, a mente está fervilhando aqui de ideias. E aí eu queria trazer, antes de eu fazer alguns comentários, eu queria trazer aqui algumas falas, né, das pessoas que estão conosco. Montalvão diz o seguinte: é sábado à noite e temos nesse momento 30 pessoas assistindo, sinal que a filosofia espírita tem um espaço de interesse. Exatamente. Que é aquele ponto que a gente tinha comentado, né? Existe uma demanda, mas muitas vezes as pessoas não sabem onde encontrar o que responda a essa demanda, né? A Célia coloca: todos os espíritas franceses que conheci não veem o espiritismo como religião. A visão que tem do espiritismo é de uma doutrina que orienta para a vida. Exatamente. É o ponto que o Fábio também trouxe, né? A Alessandra diz: gente, gratidão por nos aproximar da filosofia. Sou uma iniciante nesse estudo. Olha, a Alessandra é uma pessoa muito modesta, viu? Porque se vocês assistirem uma mediação dela nos estudos do IFEP, vocês vão ver as reflexões que ela faz, viu? O Café Paralaxe do IFEP é uma iniciativa exitosa. Parabéns, Lindenberg, gratidão pela iniciativa. Sinto-me acolhida no Instituto. Todos e todas são muito bem-vindos, né? Assim, a filosofia tem esse aspecto agregador também, né? Isso é muito importante, porque às vezes a filosofia acadêmica ela fica muito centrada nela. Mas quando a gente pensa numa perspectiva de filosofia que chegue nas pessoas, né? Então, ela se torna muito mais acolhedora, muito mais próxima de todo mundo, né? A Rosário, eu mando também um abraço para a Rosário, ela diz aqui, acho que era o comentário do Fábio, do livro do Herculano Pires, né? Sétimo Lugar, que é O Espírito e o Tempo. É o livro do Leon Denis em quarto, O Problema do Ser e Destino da Dor, e o do Herculano em sétimo. O restante é tudo obra, é tudo romance, né? Essa questão do romance, né, a gente sempre comenta, obviamente, como os meninos colocaram, não é que você vai deixar de ler romance, não é nada disso. Mas é entender que existe uma base epistemológica do espiritismo que não necessariamente vai estar nos romances. Eu lembro que quando a primeira obra que eu li, eu devorei o Livro dos Espíritos em 2 dias, né? Parecia que eu estava reencontrando um conhecimento há muito tempo perdido, mas que eu já tinha entrado em contato com ele. Então, eu devorei o Livro dos Espíritos assim, muito fácil. Quando foi? A segunda obra que eu li foi O Amor Venceu, romance da Zíbia. E, à época, então, ela era espírita ainda, né? A leitura dessa obra me deixou assim, um pouco... Eu achei interessante a construção, né, a narrativa e tudo mais, mas eu senti falta do que eu tinha encontrado na obra de Kardec. Então, ainda consegui ler alguns outros romances, né, ao longo da minha vida,
Notadamente, o romance que mais causou impacto para mim em termos de aprendizado foi Memórias de um Suicida. Eu até falei hoje de manhã num grupo de estudos que nós temos, que para mim é uma obra assim, fundamental também, mas é importante a gente entender que as vivências do Camilo Castelo Branco não são universalizadas. É uma experiência dele, né? Eu sempre gosto de falar sobre isso porque eu já vi espíritas dizendo: ah, porque todo espírita, todo suicida vai para o Vale dos Suicidas. Ah, porque todo suicida vai vivenciar aquilo que o Camilo vivenciou. E não é bem assim, né? A gente vê, na verdade, no Céu e Inferno, no capítulo dos suicidas, que existe uma coisa chamada contextos. E é isso que muitas vezes as pessoas ignoram. As regras universais, as leis universais que existem, elas vão tratar dos contextos relacionados a nós, somos espíritos. Então, essa questão de punições universais, situações universais, ela é muito mais uma perspectiva falseada do que propriamente condizente, né? A Vera colocou aqui também um comentário que eu achei bem bacana. Ela diz: há pouco tempo descobri sobre Manuel José de Araújo, Porto Alegre, o barão de Santo Ângelo, Rio Pardo, Rio Grande do Sul, que privou com Kardec, Revolução Espírita de Paulo Henrique de Figueiredo. Exatamente. Né? Pesquisas que precisam ser também mais conhecidas. Né? Eu coloquei aqui o que o Fábio colocou, o Fábio comentou, do blog do Ivan Franzolin. Né? Ele tem muitas pesquisas interessantes, inclusive sobre o perfil dos espíritas no Brasil. Né? É importante a gente conhecer também. Maria Aparecida, a reforma íntima tem de ser para a ação coletiva. O que se ensina é para a pessoa melhorar e talvez garantir um lugar bom ao desencarnar. Exatamente. E é esse ponto que eu queria chegar no meu comentário para irmos para o quarto e último bloco. A separação religião-Estado, que aconteceu no final do século XIX e ao longo do século XX, trouxe uma perspectiva para as religiões de o mais importante é a vida privada e não a vida social. Então, os preceitos morais, eles são aplicados quase que unicamente, ou pelo menos majoritariamente, à sua vida pessoal. E aí o Espiritismo, como ele se configurou muito mais no aspecto religioso aqui no Brasil, né? A Célia Ribas, na pesquisa que ela fez sobre a história do Espiritismo, ela diz que os grupos, à época, né? Os grupos mais científicos, os grupos mais religiosos, tinha os grupos swedenborgistas também, né? Não tinha só grupos eminentemente espíritas, tinha os grupos rustanguistas também, enfim. Mas à medida que os grupos religiosos foram ganhando mais espaço, essa característica, obviamente, da religião enquanto vida privada foi anexada. Então, a gente encontra situações de espíritas desenvolvendo grandes trabalhos dentro do campo social, de projetos sociais, mas se colocando contra políticas públicas que ajudariam as pessoas a saírem da miséria. Essa dicotomia, ela é muito preocupante, exatamente porque demonstra a desconexão, né, da reflexão da pessoa, muitas vezes, que ela traz no espiritismo, mas ela não consegue ver essa reflexão aplicada no contexto social mais amplo, né? E aí, nesse terceiro ponto que a gente está debatendo, né, que é essa relação do espiritismo com as outras áreas do conhecimento, o que a gente aprende com os grandes pensadores espíritas é que as dicotomias, elas vão embora. A gente até falou isso uma vez lá no curso do IEF, o Fábio, o Eduardo até comentou. As dicotomias, materialismo, espiritualismo, racionalismo, idealismo e todos os outros ismos, existencialismo e essencialismo, né, elas são puramente aparentes. Então, um pensador como Herculano, que investiu a sua vida toda em fazer essas relações do espiritismo com todas essas áreas, o grande esforço intelectual dele foi demonstrar que o espiritismo pode dialogar com qualquer área do conhecimento. Porque ele tem um poder cultural gigantesco. Ele tem um poder epistemológico gigantesco. Agora, precisa de pessoas para fazer isso. E quem são essas pessoas? Somos nós. O congresso que eu falei, que eu participei há 2 semanas, né? Congresso Nacional da Associação Nacional de História.
E no simpósio que eu fiquei, só tinham trabalhos espíritas no turno que eu estava. Nós tínhamos lá trabalhos acadêmicos sobre o projeto Allan Kardec, lá da universidade, né, que resgata as cartas, os documentos, né, do Canuto de Abreu. Nós tínhamos um trabalho sobre as questões do mundo de regeneração pensadas num viés histórico ou historiográfico, né? Nós tínhamos dois trabalhos sobre gênero e espiritismo, um deles era o meu, e nós tínhamos um trabalho que eu achei fantástico, que foi de uma doutoranda pesquisando sobre o arquivo da FERGS, que é a Federação Espírita do Rio Grande do Sul, né? E ela contando como tem sido feito o trabalho lá de resgate dos arquivos, digitalização dos arquivos, obras muito raras que estavam lá praticamente jogadas lá em um determinado canto, e o trabalho que elas estão fazendo de recuperar essas obras, né, também. Então, são questões que a gente não encontra com facilidade se a gente também não procurar. Eu, como sou muito inquieto, tudo que é evento acadêmico que eu consigo escrever um texto, um trabalho a tempo sobre espiritismo, eu faço. Seja na história, seja nas ciências sociais, seja na filosofia, na antropologia, porque é uma forma de você fomentar a pesquisa sobre o espiritismo e ainda conhecer também pessoas que têm pesquisado a respeito, têm publicado também a respeito, né? Então, não tenhamos medo, não tenhamos receio de relacionar o espiritismo com as áreas do conhecimento, né? Que possamos seguir aí as trilhas, né, dos nossos grandes pensadores que deixaram esse legado e fizeram essas relações, né, muito bem. Vamos ver aqui, reforma íntima, já comentei. A Heloísa colocando aqui. Eu também, Lindenberg, li em 3 dias o Livro dos Espíritos. Pois é, a leitura é muito instigante, gente. Assim, é fantástico, né? A Heloísa colocou aqui: o projeto das cartas, dirigido pelo Paulo Henrique Figueiredo, contribuirá para fortalecer Kardec. Sim, esperamos, né? Esperamos. E ela coloca também o princípio material e o princípio espiritual. Sim, a questão das dicotomias, né, que a gente estava comentando. Então, gente, vamos aqui para o nosso quarto bloco, para encaminharmos, né, para o nosso encerramento. E aí vamos começar esse quarto bloco aqui com o Fábio. Como desenvolver, a gente até já comentou algumas coisas, né? Como desenvolver boas práticas em torno do fomento de estudos e pesquisas sobre a filosofia espírita. Um momento como esse já é um fomento, né? Mas o que mais a gente poderia desenvolver? Eu acredito, Lindenberg, que acho que o principal ponto que nós poderíamos abordar é assim: nós não podemos nos isolar. Nós somos espíritas e fazemos parte do movimento espírita. Não, a gente não tem como fugir disso. Então, talvez a melhor forma de a gente buscar né, essas boas práticas para fomentar é nós estarmos nos meios em que nós circulamos, nas casas espíritas, nos encontros que porventura a gente vá, e ser aquele agente de transformação, ou ser aquele agente provocador, que faz esse tipo de provocação, que traz esse tipo de reflexão à tona, para que desperte nas pessoas que estão ao nosso redor, que são amigos e colegas nossos do movimento, das casas em que frequentamos, esse tipo de curiosidade, esse tipo de, sabe, que desperta aquela luz. Eu vi aí em muitos comentários o pessoal dizendo assim: ó, eu não conhecia nada de filosofia espírita, não conhecia nada de Herculano Pires, e eu vinha conhecer através do Lindenberg, do Montalvão, do pessoal do IEF. Ou seja, é esse tipo de atitude que eu acho que todos nós que gostamos e que pensamos dessa forma temos que fazer, que são essas boas práticas. E aí você desperta em um, desperta em outro, a gente vai chamando, né? Até é interessante que o Lindenberg usa um termo interessante que acho que cabe aqui, que é o tal da micro-resistência. Ou seja, existe todo um movimento, ou um movimento de fora para dentro, que talvez queira impedir, que foi o que nós comentamos aí em itens passados, né? Que realmente tenta forçar para que as coisas não dê certo, mas nós temos que fazer as nossas micro-resistências de dentro para fora,
para tentar espalhar mais essa notícia, espalhar mais esse tipo de curiosidade nas pessoas. E aí, eu vou pegar uma fala sua, Lindenberg, assim, boas práticas, foi o que você citou aí. Você foi, né, você participou de um congresso aí, de uma atividade na área de história, e onde tinham só artigos apresentados dentro do Espiritismo, né? Naquela subdivisão que você participou. Então, isso é importante, estimular esse tipo de comportamento nas pessoas, para que aqueles que têm facilidade, nós sabemos que não são todos que têm facilidade de, por exemplo, sentar na frente do computador e escrever um artigo, ou de buscar um entendimento mais aprofundado sobre a questão, sobre um tema. Mas aqueles que têm, por exemplo, nós temos conhecimento ali dentro do IFEP de pessoas que têm uma capacidade muito, muito, muito grande. Tem um amigo lá que fala sobre o meio ambiente, que eu fico maravilhado com as coisas quando ele começa a falar, o Cleverton, né? Então é muito interessante. Como você disse, a Alessandra, ela é muito, muito tímida e muito humilde na sua colocação quando diz que não conhece nada, porque as exposições que ela faz é muito interessante. Então são esse tipo de atitude, e fora dos nossos meios também, fora desse tipo de conversa que nós temos aqui, mas também quando nós estamos em outros meios espíritas, né? Dentro da casa espírita, no trabalho ou no estudo que a gente está, de repente desperta aquele clichê ou aquele link, e aí você consegue colocar alguma coisa nesse sentido, que eu acho que fomenta a curiosidade e desperta, acende aquela luzinha na cabeça das pessoas para que elas busquem mais, entender mais, conhecer mais, saber mais a respeito do que nós estamos falando aqui. Eu acho que é um pouco isso. Não sei se eu fui muito prolixo, mas... Não, perfeito, excelente, excelente. Gratidão, Fábio. Eduardo? Eu também aqui, pegando comentário, também eu li o Livro dos Espíritos, foi uma coisa assim, que você lê, a primeira vez que eu peguei foi assim, eu não largava, né? Você queria realmente... arrebatador. Mas eu queria, antes de falar dessas boas práticas, fazer uma reflexão, porque eu estava vendo muitos comentários, a gente falando da questão de religião, e eu procuro, dentro até no IEF, a gente trabalha muito, e eu reflito muito sobre isso, que a gente tem que entender que o processo da religiosidade, ela faz parte também do indivíduo. Então, às vezes a gente precisa, eu acho que a filosofia, e a filosofia espírita, na verdade, ela nos ajuda a ressignificar ressignificar esse conceito de religião para algo mais profundo, porque a religião estava muito ligada a essa questão do alegórico, do místico, e com o estudo da filosofia eu comecei a entender, e principalmente com a filosofia espírita, que o sentido religioso ele está muito profundo, muito ligado com a ciência do ser, com a ciência do ser ontológico, de entender o que move, o que nos move, que é justamente essa imanência, né, do ser divino em nós. Então, a gente também às vezes precisa ter um olhar que todos nós, de alguma forma, já passamos por esse religiosismo, que às vezes a gente até, hoje para nós, a gente olha assim, puxa, né, é demais. Mas temos que, porque é uma forma é uma experiência, como Herculano Pires mesmo fala lá no seu livro, quando ele fala de ontologia espírita, olha, primeiro pensamos, primeiro sentimos Deus, depois pensamos. Então, é natural, nós sentimos, temos essa experiência, vamos dizer assim, religiosa, e a partir da reflexão, nós vamos dando significado, vamos dando sentido a isso. Então, eu acho importante a gente, porque senão a gente fica também, a gente pode cair também no dogmatismo filosófico e ficar achando que tudo é racionalismo.
E a doutrina não é isso, né? A Herculano Pires também trabalha muito essa ideia, né, na teoria do conhecimento, em que o processo do conhecimento passa primeiro pela percepção. A gente vai sentir o mundo e sentir o mundo, eu vou ser afetado pelo mundo, eu vou perceber, eu vou sentir algo que vem de dentro de mim, e aí eu vou dando sentido, depois eu vou repensar o mundo, até que chegar no momento que emerge a partir, né, da nossa, da alma, do espírito, a intuição, que é justamente esse contato com a interioridade, isso que seria a religião, né, em espírito e verdade. E então eu queria só fazer essa reflexão, porque eu vi muitos comentários da religião, e a gente não precisa fazer um embate contra a religião, com relação à religião, mas buscar, trazer as pessoas para fazer uma ressignificação desse processo religioso, para que saia, né, novamente do pensamento ingênuo para um pensamento mais elaborado. E aí entra nesse sentido, né, como desenvolver isso, né, as boas práticas? Primeiro, divulgando, e divulgando o conhecimento com fundamento, com base, né, o conhecimento com base em estudos, artigos, essas divulgações que a gente faz, né, as lives, eu acho muito interessante isso. Confesso que eu estou tentado também até começar a promover isso, porque é uma forma de você transmitir o conhecimento e transmitir o conhecimento de qualidade, no sentido de trazer um pensamento, uma reflexão em cima dessas questões. Então, eu acho que o fomento principal é estimular, como, né, o Fábio falou, estimular a reflexão, né, trazer questionamentos. Olha, aqui esse Deus que a gente pensa, que a gente vê que está muito distante, que a gente dá uma forma, o que seria, o que vocês poderiam pensar se esse Deus estivesse perto, próximo, e principalmente estivesse em nós, né? A filosofia nos ajuda a pensar essa ideia da substância imanente, o que é Deus, né, imanente. Eu acho que isso, as experiências que eu tenho com os alunos, é muito gratificante, porque embora mexe um pouco, né, porque quebra alguns paradigmas, mas depois eles vão buscando. Então, eu acho que o principal fomento é criar a dúvida. A dúvida é o momento, né, não a gente ir contra, mas a gente criar uma outra opção de pensamento, que é justamente a reflexão filosófica. É isso, olha, por que não pode ser dessa forma? E se for dessa forma, a gente começar a fomentar as perguntas. E mesmo nas instituições, as casas espíritas, começar a levar isso, começar a levar esses pensamentos. Claro, você vai tudo dentro do seu. Nem todos ainda vão, porque o estudo filosófico exige também um esforço, porque a filosofia tem. Os alunos muito reclamam muito, né? As palavras, os termos, a gente fala, que a gente fala, é natural, a gente acaba esquecendo, mas fala ontologia, substância, e as pessoas não entendem, mas a gente tem que falar, a gente tem que trazer isso, tem que externalizar. Eu acho também, e outra coisa, a gente talvez existia um medo de divulgar a filosofia espírita, porque se tinha muito essa visão que o espiritismo como religião. Então, a gente realmente sente medo até de falar isso na academia. Mas eu acho que é importante, né, como o Lindenberg fala, não, a gente publica na academia sobre espiritismo, porque é filosofia, que trata da religiosidade, sim. Né? Mas e por que não poderia? Porque a filosofia, ao longo da tradição, também, né, tratou. A gente pega aí nos filósofos da antiguidade, a gente tinha muito ligado com o místico, com a religiosidade, porque isso de um momento para outro foi a academia diz que isso é proibido. Não, isso faz parte da experiência humana, né? Então, acho que a boa prática também é começar a divulgar, a gente pôr a cara, né, nesses meios de divulgação, para que, olha, não, o espiritismo é uma filosofia que tem que ser exaltada, que tem o seu valor, tem o seu lugar, sim. Kardec mesmo falava que aqueles que são críticos ao espiritismo é porque não se deram o trabalho de estudar, de procurar entender, pelo menos, para poder fazer uma crítica consistente. Então, que nós possamos fomentar essas boas práticas, fazendo estudos, fazendo críticas, e sair do senso comum e buscar
conhecimento. Eu né, finalizo aí essa minha fala com essa reflexão. Excelente, Eduardo, gratidão. Nessa questão da religião, né, aí a gente tem aqui um relato de como Montalvão conseguiu escapar de fazer a crisma. E aí ele conta, ele já contou essa história para a gente algumas vezes, né, que tinha um padre que era amigo da família e a mãe dele havia pedido ao padre para convencê-lo a fazer a crisma. E o padre fez foi o contrário. O padre disse para ele: não faça, porque você vai ouvir muita besteira. Então, o padre acabou ajudando ele a se safar dessa, né? Essa questão da religiosidade, eu acho importantíssimo, né, o Eduardo ter trazido, porque tem um conceito que é completamente novo e que o Kardec chega a utilizar, se eu não me engano, em O que é o Espiritismo, para explicar que o Espiritismo é uma religião filosófica. Né? Então, como a gente falou, as dicotomias que tradicionalmente foram construídas, né, de maneira artificial sobre os campos do conhecimento, elas não se sustentam na visão espírita. Então, religião não é o contrário de filosofia. Religião é necessária, ela é um complemento, ela traz uma perspectiva complementar à filosofia. Claro que aqui a gente está falando da religião no sentido mais essencial da palavra, né? E não a religião necessariamente institucionalizada ou a religião que já desbancou para um fundamentalismo, por exemplo. A gente está falando da religião natural que o ser humano detém, né? Ele já reencarna com essa religião natural e ele vai se identificar com alguma das religiões que existem no mundo, que estão encarnadas no mundo, né? Então é muito importante esse processo porque também tem uma visão popular de que todo filósofo é ateu, né? Todo filósofo não acredita em Deus, não acredita nos espíritos, e não é bem assim. Você, na verdade, você muda a sua percepção das coisas, mas não necessariamente você vai desenvolver uma perspectiva de ateísmo. Por exemplo, eu sou espírita já há um bom tempo, né? Quase 20 anos, mas eu, ao mesmo tempo, me sinto agnóstico. Por quê? Porque filosoficamente eu me sinto espírita, mas eu não me sinto espírita do ponto de vista institucional, porque eu acho que ser espírita não se resume à instituição. Então, a busca por conhecimento, o trabalho com várias instituições, várias parcerias, eu acabo desenvolvendo dessa forma como uma maneira de eu exercitar esse espiritismo numa visão filosófica que foi a que me conquistou, na verdade, né? O Livro dos Espíritos, que é o livro filosófico espírita por excelência, foi o livro que me conquistou e que até hoje me influencia poderosamente, né? Cada vez que eu leio o Livro dos Espíritos, eu vou acrescentando novas perspectivas nas compreensões anteriores, né, que eu tive. Vou ler aqui alguns comentários, gente, e aí eu vou pedir para vocês fazerem as suas considerações finais, né, comentarem mais alguma coisa. A Heloísa diz: o Evangelho segundo o Espiritismo é um excelente instrumento para o trabalho com a filosofia espírita, com os frequentadores da casa espírita. Exatamente. Perfeito. E a Alessandra coloca: isso mesmo, Fábio. Sejamos as micro-resistências. Compartilhemos os conhecimentos, sigamos. Perfeito. É isso mesmo. Gente, o tempo passa voando quando a gente está filosofando, né? Já estamos com 1h43 de live. E aí eu vou pedir a vocês para fazerem suas considerações finais, ou acrescentarem também algum comentário que vocês gostariam de ressaltar. Enfim, e aí eu começo agora com o Eduardo. Bom, eu diria que assim, muita coisa mesmo, né? A gente vai vendo os comentários, aí um fala, cada um vai falando e a gente e vai vindo muitas ideias, né? A gente precisaria de várias lives para poder, né, direcionar vários pensamentos. Mas eu queria dizer que o tema nosso hoje, que é, né, os desafios para, né, o estudo da filosofia espírita, o desafio faz parte da experiência do espírito. Então, nós, justamente pelo desafio, é isso que nos move,
E é isso que é a exigência de superação. E a filosofia, eu digo que ela tem, justamente, já em si, já na filosofia, ela já tem, ela exige essa superação. A filosofia não pode, ela não pode se contentar com uma resposta já pronta ou já dogmática feita. Não, ela, quando chega essa resposta, eu vou buscar mais, eu vou buscar mais. Então, faz parte desse processo, desafiador que é o estudo da filosofia, porque ela vai desafiando esses nossos limites. Nós, naturalmente, buscamos, nós temos também uma necessidade de ser dogmáticos também, que a gente busca, eu quero a resposta disso, eu quero saber por que isso. E aí a filosofia não vai te dar essa resposta total, porque justamente não é o papel dela, é a filosofia, o papel da filosofia é suscitar as questões. O mais importante na filosofia é a questão. Então não é a resposta, é a pergunta, não é a resposta. Mas é porque através da pergunta eu vou, superando esses limites. E esse é o papel do espírito, né? Superar os seus limites, evoluir é superar os limites. Então, que possamos utilizar a filosofia e a filosofia espírita como justamente o papel de estudo, de entender o espírito na sua realidade, seja ela encarnada ou desencarnada, mas a filosofia espírita como uma forma de ampliar essa nossa visão do nosso papel enquanto espíritos. Então, busquemos superar cada vez mais através do entendimento de nós mesmos, de quem somos, de onde viemos e para onde vamos. E a filosofia espírita, eu vejo que ela tem essas ferramentas, e como o Lindenberg falou muito bem, essas dicotomias vão. Não é que elas desaparecem, mas elas se sintetizam, né? Não é uma síntese dialética, né? Que vai se sintetizando e isso vai sendo, cada vez você vai revendo os conceitos e você vai ampliando o seu conhecimento. Eu acho que é por aí a filosofia. Então, esse desafio é muito bem-vindo, mas precisamos, então, externalizar e buscar, levar isso mais para frente. Eu agradeço essa oportunidade aqui, que foi muito, muito legal, muito importante de estar com vocês, estar com o pessoal que está acompanhando, e que possamos aí, em outras oportunidades, novamente, estar juntos. Só queria falar, convidar a todos e a todas a entrarem no nosso site do IEF. Lá nós estamos com três cursos, né? Um curso de filosofia espírita, o Espiritismo e os Filósofos, vai ter um curso modular em que filosofia antiga e reforma íntima, e um outro curso, é muito grande o nome, deixa eu pegar aqui, A Civilização do Ocidente pelos Bárbaros e a Recíproca Evangélica. São cursos aí que vão, a gente está divulgando também para o pessoal aí que quiser ter um conhecimento também maior. E é isso, eu agradeço essa oportunidade aí, Lindenberg, Fábio, de estar com vocês. Muito obrigado. Muita gratidão a você, Eduardo. E olha, quando você for fazer o café Eduardo, viu? Nos chame. Com certeza, com certeza. Disse que queria fazer, né, algumas atividades online, Eu então, acho. conte conosco. É que foi o pontapé aqui. Sim. Fábio? Então, pegando aí um gancho, né, da fala do amigo Eduardo, sobre, né, os pontos aí da filosofia, acho que nós temos também que entender que o principal, talvez um dos principais focos que a doutrina espírita nos remete é sobre a evolução, né? A doutrina espírita, ela é uma doutrina progressista e evolucionista, né? E então, nós temos que estar preparados. Evolução quer dizer mudança. Evolução quer dizer mudança de estado. A todo momento no processo evolutivo, nós estamos em mudança. E o que que é a filosofia? A filosofia nada mais é do que ela nos ajuda a entender esse processo de mudança, nos ajuda a passar por essa mudança e evoluir, consequentemente evoluir, né? E aí eu diria, né, se me permite o Eduardo só complementar, né, quando ele diz ali da descrição da filosofia, eu diria ainda mais um pouquinho que a filosofia, Eduardo,
ela só não se torna um credo, né? Uma crença, porque ela mesma, ela está em luta constante contra ela mesma. E essa luta é os questionamentos que ela se faz para si mesma. Por isso que ela não se torna um credo, né? Então, eu acredito que é muito isso que a filosofia espírita nos leva a esse tipo de reflexão, de olhar para dentro de nós, de fazer esses questionamentos e de nos brigar conosco mesmo a cada instante para não ficar no comodismo. Todo mundo sabe que aqui a zona de conforto é a pior coisa que existe para o ser humano. Quando nós estamos naquela zona de conforto, está muito fácil, está tudo muito limpo, muito bem. Aí alguma coisa vai acontecer que não vai dar certo. Então, assim, a filosofia ela nos estimula a estarmos sempre trabalhando para que essas mudanças que ocorrem em nossa vida sejam de maneira a nos engrandecer e a nos ajudar no nosso caminho evolutivo, no nosso progresso moral, espiritual, né? E intelectual, por consequência. E assim, eu gostaria muito de deixar minha gratidão, Lindenberg, Eduardo, pelo maravilhosa tarde aqui, o delicioso café, que apesar de não ter o cafezinho, daqui a pouco a gente toma o cafezinho, mas estava muito bom. Eu fico muito feliz pelo convite que o Lindenberg estendeu, muito agradecido. O aprendizado que me trouxe hoje aqui foi muito grande. Eu espero que a gente possa ter atingido um pouquinho as pessoas aí na nossa audiência. Eu acho que todo mundo deve ter gostado um pouquinho. E assim, eu saúdo sempre Lindenberg e estimulo, continue com isso. Parabéns, muito obrigado e vamos em frente. É isso aí. Meus amigos Fábio e Eduardo, sou eu que tenho que agradecer a vocês pela parceria, pela disponibilidade, pela boa vontade e pelas excelentes reflexões, né? Muitos comentários aqui de gratidão, parabenizando pelo nosso café, pelas reflexões que foram elencadas, né? Então, eu só tenho a agradecer a vocês. Agradeço a todos e a todas que nos acompanharam, né? Não esqueçam de se inscrever no nosso canal no YouTube para acompanhar a nossa programação. Tem muita coisa boa por aí, tanto do Café Paralaxe como as outras atividades, né, que nós temos, os cursos que nós vamos começar. Segunda-feira agora, Espiritismo e Gênero. Dia 7, o estudo da obra Conceito Espírita de Sociologia. E no dia 22, Espiritismo e Direitos Sociais, que vai ser ministrado, o curso vai ser ministrado pela Alessandra e pela Cessa. E quero mandar aqui um abraço especialíssimo, né, para a nossa amiga Astrid, né, ela coloca aqui gratidão ao grupo pela excelente oportunidade. Gratidão, Astrid. Pessoa muito iluminada, que nos inspira. A Astrid foi uma das pessoas também que nos inspirou a fundar o IFEP em 2010, porque eu acompanhava já alguns trabalhos dela e do IEF também, né? Inclusive, é mais ou menos dessa época, eu acho que de 2011, 2012, que eu mandei para ela um artigo, está lá no site do IFEP, né? do IEF até hoje, que é um artigo refletindo sobre o aspecto religioso do Espiritismo, né? Então, já tínhamos aí algumas proto-parcerias, né, desde então. E a gente voltou a se reencontrar agora com as atividades online. Muitos comentários de agradecimento. A Adriana colocou aqui, esse café instigou a estudar filosofia com afinco, excelente. A Vera colocou, excelente encontro, fiquem bem. Cristina, gratidão. Maria Aparecida, grata a todos pelos ensinamentos. A gente que agradece a vocês, tá? Eu acho que eu não esqueci de nada, de nenhum agradecimento, mas ainda peço, né, a vocês, não deixem de conferir o site do IEF, a programação dos cursos, sempre muito fantásticos os cursos ministrados pelo IEF. Não deixem de acompanhar também o canal do Fábio, Espiritismo em Ação, e estamos juntos aí, nos encontramos virtualmente. Eu vou ter que dar um jeito em relação à questão do café. Eu não sei como. O café virtual, mas assim, não tem um café físico, né? Eu tenho que encontrar uma forma de simbolizar o café, mesmo que seja virtualmente, né? E é uma preparação para o meu desapego do café, eu confesso.
Gente, então, um grande abraço para vocês, bom fim de semana, fiquem com Deus e nos encontramos nas nossas próximas atividades online. Até a próxima. Tchau, tchau.